para que possamos dar um panorama fiel daquilo que vem acontecendo no futebol de base de São Paulo. Aí o pênalti anotado, pênalti em cima, centroavante Márcio, bom jogador da equipe da Sociedade Esportiva Palmeiras. O Bruno não aproveitou a oportunidade que teve. Aí a metida de bola, trabalha a Sociedade Esportiva Palmeiras, Márcio na saída e o gol! Gol do Palmeiras! Márcio faz a emoção no futebol, empatando a partida. Agora, Palmeiras 1, São Bernardo Futebol Clube também 1. O toque bonito na saída do goleiro Elvis. E um golaço, né? O número 9, uma jogada muito bonita, um lençol, entrada à área, finalizou muito bem. A boa presença do número 5. Aí a batida passa toda pela extensão do gol. Quase, quase, Márcio faz o segundo gol para a equipe do Palmeiras. Perigosíssimo esse gol, esse avante da Sociedade Esportiva Palmeiras. Márcio trabalha com Márcio. Tenta a jogada individual, sai bem, bate forte, Márcio. Uma bela jogada, finalizou bem, bate bem na bola. For the broken hearted. Aperta na marcação, equipe do Santos. Aí o Márcio tenta a jogada individual. Bom esse jogador. Aí o toque de bola e tenta Jonathan. Tentou com o Hélio, ganhou quem? Ele, Andrade. Márcio leva pelo meio. Father, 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 help us, send some guidance from
bombs, chemical gases filling lungs of little ones with ongoing suffering as the youth are young. So for too long now, there were secrets in my mind. For too long now, there were things I should have said. In the darkness, I was stumbling for the door to find a reason, to find the time, the place, the hour, waiting for the winter sun and the cold light of day. The misty ghosts of childhood fears, the pressure is building and I can't stay away.